assim, tem uma cabeça mexendo aí. Acha que ela vai. Mas já foi embora, já foi embora. Mas já foi embora. Ele te machou, ele te machou. Ele já vazou. Um saco de sono. Seu boco bobo, ele chamou de boco. Nossa. Aí, ó. Aí, ó. Eu não sei. Você tá filmando, né? Vai botar a vida na parada, aí, ó. Não, viu? Ela viu você conversando, né? Tio. Ah, tio, eu mexo a boca sozinha. Tá muito nada. Ela é de boa aparecer na cana. E aí a tia estragou, o tio começou a falar coisa. Aí já mandou uma parada. Vou falar que era quem? Não mente não, fala a verdade. É? Vou falar.